Brincando e aprendendo com a turma do Cristãozinho. Olá, amiguinho! Olá, amiguinha! Que tal darmos um passeio com a turma do Cristãozinho e descobrirmos o nome de alguns animais que Deus criou para viver na floresta? Então vamos lá, pois o passeio já vai começar. Qual é o seu nome no meio da floresta?